Salve nação! E a treta do Caio Ribeiro com o Casagrande, hein? Caio meteu o louco no Casagrande, ao vivaço no podcast e vazou bastidores da relação entre os dois. Mudou a nossa relação depois dessa... Somos diferentes, nós temos gostos diferentes, eu sou do rock and roll, ele não é, enfim, um monte de coisa. Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar isso tudo com todos os detalhes. Nessa semana, Caio Ribeiro enfim expôs tudo o que rolou entre ele e Casagrande através do Charla Podcast. Mas antes de te mostrar, é preciso ver o vídeo de Casagrande falando sobre essa treta com o Caio Ribeiro. Os outros três que estavam no programa concordavam comigo e começaram a falar. Aí parecia que era uma multidão contra o cara. Se ninguém fala, ia acabar ali. Eu tava discordando dele, ele tava bancando ainda a opinião dele e aquilo ia acabar, porque a gente não ia ficar o programa todo falando aquilo. Mas quando veio mais três caras falando a mesma coisa, eu achei injusto. Eu achei ridículo. Não, eu não achei ridículo. Eu não achei ridículo, eu achei exagerado. Ninguém precisava entrar naquela discussão, porque era eu e ele, ia acabar em 2-3 minutos aquilo, porque o programa não é meu nem dele. E ele é um cara muito bonzinho. Caio tem um coração que é absurdo. Não tenho nada contra o Caio, nada, absolutamente nada. Nós somos diferentes, nós temos gostos diferentes, eu sou do rock and roll, ele não é, enfim, um monte de coisa. Mas ele nunca me fez nada de mal. O episódio que Casagrande estava se referindo é esse aí, anos atrás, no programa Bem Amigos. O ônus de falar sobre o que ele quiser, né? Então, eu acho o seguinte, eu fui contra, eu acho que eu não fui agressivo, não fui nada, e bem educado. Dois pontos que eu vi na sua fala. A primeira é o seguinte, então você tem que ser mais claro. Mas eu fui. Não, você não foi. Você foi claro só para as pessoas que apoiaram você? Aquelas que não concordaram, você não foi claro? Não tem duas... Você falou uma coisa, as pessoas entenderam aquela coisa. Você está falando... Então, mas, por exemplo, por que você discordou? Eu discordei quando ele fala que o Raí não, só tem que falar de futebol, não pode falar de política. Eu acho que essa isso é a discordância. Eu deixei bem claro, isso é antidemocrático e nenhuma pessoa tem o direito de censurar o que a outra está falando. Não tem esse direito. Foge da democracia que existe ainda no país. É uma democracia. É. Então você não tem o direito de falar... Eu não tenho o direito de falar pro Maurício Noriega o quê? Qual o assunto, qual ele assunto que ele só pode falar? É. Não, ele pode falar de qualquer assunto. As pessoas discordam ou concordam. Mas ele pode falar de qualquer assunto, como eu. Aí, então você tem que ser mais claro, porque não é a primeira vez que você dá uma declaração nesses anos que nós estamos aqui na TV Globo. Aí você tem que vir no Bem Amigos e se explicar melhor. Não, mas peraí, qual é a segunda? Qual foi a outra vez? Ah, Caio, já várias vezes. Qual? Caio. Não, vou lembrar agora. Eu já vi. Você tá falando que não é a primeira vez. Não é a primeira vez. Então fala porque você não é outra. Claro. Na sua opinião, Casa. Não, na minha opinião não. E na opinião de todos que não concordaram com você. Agora, você está falando que as pessoas que concordaram com você entenderam muito bem, aí você foi claro, essas pessoas... Não, mas então, mas esse é que é o... Já nessa semana, Caio Ribeiro expôs tudo o que rolou pela primeira vez e meteu o louco pra cima do Casagrande. Bora ver. Mudou a nossa relação depois dessa discussão. Até ali, como é que era? Ótima. Ótima. E continua sendo, tá? Muito boa. É mesmo? De respeito. Continua porque, assim, cara, eu convivi com o Casão de 2008 até... Eu não lembro que ano ele saiu, 2020, 21. É, foi agora. Foi agora, dois anos, um ano atrás. É, foi um pouquinho antes da Copa do Mundo, acho que um ano atrás, dois anos atrás, vai, vamos por dois anos. Cara, eu convivi com ele de 2008 a 2020, são quase 13 anos de convívio, dividindo quarta-feira, domingo, programa, bem amigos, viagens com ele. É um cara muito diferente de mim, que tem ideias completamente diferentes. E, cara, eu acho isso absolutamente enriquecedor, cara. Isso é maneiro de você falar. Pô, é legal pra caramba conviver com um cara e ouvir. A coragem que o Casa tem pra expor tudo que ele viveu na vida dele, poucos teriam. É, fez um monte de bobagem, mas conseguiu dar volta por cima. Cara, era muito legal. Quando ele teve o problema no coração, eu fui visitar ele no hospital. Por quê? Porque eu gosto do Casagrande. O fato da gente pensar diferente não significa que a gente não se dê bem. Isso tá faltando muito na sociedade, né? Eu acho que hoje existe uma intolerância que eu acho que é o grande mal do mundo atual. Se eu não gosto, o cara nem vê. E se o cara pensa diferente de você, ele não presta. Por quê, cara? Pô, se a gente tiver uma mesa aqui que todo mundo pensa igual, o problema é essa porcaria. É legal eu falar uma coisa e você me contrapor, você ter uma ideia diferente, você me questionar. Isso é enriquecedor pro debate. O Casagrande sempre foi isso. Mas ele tentou me colocar num lado político que eu nunca entrei.
E é isso que eu acho que ele... Que, isso que me deixou muito chateado. A situação do Raí, não foi? O Raí tinha dado uma declaração destruindo o presidente da República, que naquela época era o Bolsonaro. Só que o Raí não falou como o Raí. O Raí era o diretor de futebol do São Paulo. E o que eu defendo, seja com o Raí ou com qualquer outra pessoa... Pô, o Raí foi o maior ídolo, o maior jogador da história do São Paulo até a chegada do Rogério Ceni. Ele é um dos dois maiores de todos os tempos. Eu tenho o maior respeito e admiração. É meu amigo pessoal. Depois disso, a gente não se falou mais... Não porque a gente não quer se falar mais, porque não aconteceu. Mas é um cara que eu admiro pra caramba. E o que eu falei naquele momento foi, na hora que você representa uma instituição que é maior do que você, você representa essa torcida. E nessa torcida tem gente que gosta do Bolsonaro e tem gente que gosta do Lula. Então, na hora que você se coloca como instituição, você tem que tomar cuidado com as suas palavras. E se fosse o Lula o presidente e ele tivesse falado a mesma coisa, eu teria dito a mesma coisa, tá? Para não deixar muito claro que eu não estava defendendo o Bolsonaro. Eu defendo um conceito, uma ideia. E você nunca me viu falar de política. E nem vai me ouvir falar de política. Você pode desconfiar, você pode falar que alguém te falou, mas você nunca vai buscar nenhuma declaração pública minha dizendo se eu sou de direita ou se eu sou de esquerda, se eu sou Lula ou se eu sou Bolsonaro. Por quê? Por conta dessa intolerância que existe. É, hoje. E eu acho que ela só vai me prejudicar. Isso não significa que eu não tenho o meu lado e que eu não tenho as minhas convicções. Mas eu acho que é pouco inteligente se posicionar nesse momento. Até porque grande parte da mídia que pede esse tipo de posicionamento, na hora que você se posiciona, mas pensa diferente, você é atacado. E isso, pra mim, não é liberdade de expressão. Porque me acusaram liberdade de expressão. Cada um pode falar, eu sou 100% a favor. Eu sou um comentarista. Se eu não for a favor da liberdade de expressão, eu tenho que procurar fazer outra coisa. Tentaram me colocar numa situação política que eu nunca entrei. Tentaram colocar numa legenda de liberdade de expressão, que é completamente absurda, e é só você analisar minha trajetória, minha carreira, era essa palavra, e os meus posicionamentos. Sim. Cara, vem cá. Você é o quê? Cara, eu sou a favor do Lula. Cara, eu sou a favor do Bolsonaro. Legal, você se posicionou. Agora vamos debater o porquê, o que você pensa a favor, o que você é contra. É isso, pra mim, é democracia. Tirou uma coisa azul-vermelho, né? E não é assim. Momento, política não é assim. E naquele momento, muito não foi isso complexo. Que aconteceu. Naquele momento... Você é uma coisa... E todos que estavam naquele programa foram contra mim. Todos eles compraram a briga do Casagrande e entraram na questão da liberdade de expressão e que ele podia falar o que ele quisesse. Eu falei, tá bom, o povo vai julgar. E graças a Deus, eu saí muito mais forte daquele programa do que eu entrei. Por quê? Porque eu não mordi a isca. Eu não entrei numa discussão política. Eu defendo um conceito. Eu debato ideias. Eu analiso pessoas, não política. E aí, nação, o que vocês acharam da fala do Caio Ribeiro, hein? Pela primeira vez, o comentarista da Globo opinou e falou forte sobre esse assunto. Vocês estão do lado de quem nessa? Do Caio Ribeiro ou do Casagrande? Bora botar fogo na discussão. Quero muito saber da tua opinião através dos comentários. Vale lembrar que todo mundo que estava participando do programa, exceto o Caio Ribeiro, já saiu da Globo. Kleber Machado, Galvão e também o Casagrande, que sempre pega no pé do Caio Ribeiro e do Thiago Leifert. O que vocês acham sobre tudo isso, hein? Pra vocês, jogador, dirigente e treinador tem que opinar politicamente? Eu quero saber da tua opinião, mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar bastante like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!